Seja muito bem-vindo ao canal Doulos EPJ Informática e hoje eu vou te mostrar um microfone que, ó, maravilha. Esse áudio não está sendo gravado com ele, mas no final do vídeo eu vou colocar o comparativo entre os dois, com o microfone e sem o microfone. Então bora pro unbox, segura aí. Muito bem, temos aqui a caixinha. Vamos abrir a caixinha. Cadê? Preciso de uma coisa de corte. Corte com gosto. Passar a faca nesse tempo. Violento, hein? Violento demais! Muito bem, esse é o microfone. Tá aqui. Da Audio-Técnica. Depois eu vou deixar na referência aí de onde eu comprei ele, o link. E no site também. O modelo dele aqui. Vamos abrir. Vamos abrir. Vamos abrir. Puxei aqui, pá. De boa. Nossa, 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 nossa. Essa entradinha é das boas, viu? Esse aqui que dá pra ligar no celular aqui, ó. Você tem uma entrada pro microfone, que vai ser plugado, no caso, esse microfone aqui. Vem com um cabo gigantesco, né? Uns 20 metros de cabo. Vai ser plugado aqui, ó. E essa entradinha eu plugo no celular, certo? Outro detalhe também, pelo que eu vi lá, ele tem umas baterias aqui dentro, ó. Tá vendo? Umas não, no caso, uma bateria, né? É fechada aqui e aqui você liga pra poder fazer a gravação. Ele já vem com bateria. Isso dá uma diferença de ganho no microfone incrível. E como você pode ver, ele é um microfone de lapela. Tem aqui a espuminha dele aqui, ó. Colocar aqui. Mas vai ficar profissional demais, hein? Sem aquela chiadeira danada. Pluguei aqui. Pronto. Posso prender lá na roupa. Microfone de lapela. Lembrando que eu tenho que ligar aqui. Um ponto negativo que eu achei. Quando eu ligo aqui, não mostra um LED nem nada. Mas pelo fato de ser um microfone não consumir nada, de repente foi por isso que eles não colocaram. Mas você vê o material. É muito bom o material dele, entendeu? Você pega, você sabe que, tipo assim, tem qualidade, entendeu? Você não é um negócio vagabundo você comprando. Porque eu comprei esse aqui, ó. Deixa eu pegar aqui o outro que eu comprei. Eu comprei esse aqui, ó. Eu paguei R$60. Lá no Mercado Livre tá escrito lá: microfone de lapela para youtubers. Não vale nada. Mesmo você plugando aqui, não funciona. Esse aqui é adaptador. Eu tentei até abrir ele pra ver se resolvia. Não resolveu. O vendedor ficou de mandar outro, não mandou. Peguei e comprei logo esse outro profissional. Pro computador, também fica uma bosta. De um jeito ou de outro não fica bom, cara. É incrível. Então, se você vai comprar um microfone de lapela para não passar raiva, recomendo que você compre esse aqui, da Audio-Técnica. Mas você não vai passar raiva. Esse aqui ele vai gravar? Vai, mas a gravação dele nem se compara com esse. Esse aqui ele sempre fica um chiadinho no fundo que nem no programa de edição não tem como tirar. Já esse outro que você coloca, você sente a qualidade na hora, entendeu? Vou colocar de volta aqui. Esse foi o microfone de lapela. Tá aqui o cabo. Depois eu vou ler aqui o manual de instrução dele, ó. Que veio em inglês e... deixa eu ver se veio mais alguma outra língua. É espanhol. Francês. Cadê? E... Inglês, não vê português, né? Espanhol. É isso mesmo. Inglês, francês, espanhol. Vou tentar ler pelo espanhol que vai ficar mais fácil. Ou pelo inglês mesmo, ele dá um jeito de ler. O manualzinho dele parece ser bem simples. Não tem erro. E agora no final do vídeo eu vou colocar o modo de uso dele, com o microfone e sem o microfone. Segura aí no final do vídeo. Olá pessoal, boa noite. A princípio, antes de iniciar brevemente, porque o nosso curso se ouve muito sem falar em desenvolvimento, área muito conhecida, e pouco se ouve se falar em governança, né? Que é uma área importante dentro da RTI. Então, para a gente poder entender melhor o tema, visto que a gente não temos muito tempo para aprendizado, mas para despertar uma certa curiosidade. Eu dividi em três momentos essa apresentação, essa palestra. Primeiro momento, nós vamos entender um pouco como é que é o cenário de governança, vocês vão conseguir linkar o que está acontecendo no Brasil e no mundo, questão de governança. Eu vou
vou linkar também a parte de governança de TI e no final fazer a junção das duas. Porque que, qual relação tem uma com a outra e qual a atuação do profissional. Em um segundo momento, eu vou falar da experiência da implantação que eu estou tendo numa das empresas que eu trabalho. Na implantação dessa governança de TI. E o último... Muito bem, esse é o teste sem microfone. Teste sem microfone. Não está usando o microfone. Esse é o áudio sem o microfone. Agora eu vou ligar o microfone aqui, ó. Aí, liguei aqui. E vou plugar o microfone. Vamos ver como vai ficar a qualidade com o microfone. Pluguei o microfone. Vou afastar até... Opa! Aí. Vou me afastar um pouco, ó. Teste, teste, microfone, testando. Testando, microfone de lapela. Teste, teste, teste. Essa é a qualidade do áudio com o microfone. Então, depois eu vou editar e vamos ver como é que vai ficar, né? A qualidade, se eu vou ter trabalho e tudo mais. Mas vai servir muito, por exemplo, se você tiver num evento ou alguma coisa, não tem como você gravar com o celular. Então, esse é o microfone de lapela. Olha como ele fica. Dá pra passar por dentro da roupa também, entendeu? Olha a distância que eu fico, ó. 1, 2, 3, testando áudio com o microfone de lapela. 1, 2, 3, teste, teste. E é isso aí. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal para ficar mais relevante o vídeo. E se você tem alguma opinião sobre esse fone de ouvido ou esse fone de ouvido, esse microfone, deixe aí nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu curtir aí e escreve aí o que você achou. Você gostaria, compraria um microfone desse? Já viu algum microfone de lapela desse? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!